Hola, boa noite, tudo bem? Estamos novamente aqui, começando o primeiro webinar de 2015. Espero que seja do interesse de todos vocês. Eu acho que é um tema bastante interessante e principalmente contado por uma das pessoas que participou aí nesse mega projeto e que conhece bem alguns detalhes, tá? Então, para quem não me conhece, meu nome é Maria Angélica Castellani, eu sou sócia da Fixe Consulting e estamos aqui dando continuidade ao nosso programa de webinars, sim? Estamos realizando através do Hangouts do Google Plus e em simultâneo com nosso canal do YouTube. Então, qualquer problema que vocês tiverem durante a palestra, ou se quiserem fazer alguma pergunta no chat, no canto direito, vocês têm a possibilidade de colocar suas perguntas, sim? E à disposição para seus comentários. Então, também podem encaminhar um e-mail, se tiver algum problema, para marketing@projetositi.com.br. Este evento para todos os certificados PMP oferece uma PDU. E embaixo da tela de transmissão de todos vocês, nós já colocamos um link para preencher no final do evento a pesquisa de satisfação. E esse será nosso registro válido para enviarmos as instruções para reportar no PMI essa PDU. Este evento está sendo gravado através do Hangout e vai ficar disponível para todos em nosso canal ou no canal da Projetos ITI do YouTube. Este é nosso 12º webinar. Chegamos aos 12 organizados pela Fixe e pelo portal Projetos ITI com a especial dedicação e esforço e carinho de Rodrigo Coimbra, quem devo muito o sucesso destes webinars. Sim? É o mês próximo, então, estaremos fazendo um ano que iniciamos estes eventos em forma ininterrupta. E isso nos enche de orgulho e de satisfação, principalmente por todos vocês que nos acompanharam em todos estes meses. Portanto, eu, e em nome também do Rodrigo, eu falo um enorme e especial muito obrigada a todos. Sem vocês, isso também não seria possível. Muitos de vocês colocaram sempre sugestões para melhorarmos, para trazermos outro tipo de palestras. Eu acho que isso é um compartilhamento de conhecimento e é fazermos alguma coisa em mão dupla, tá? Nós oferecemos para vocês, vocês aprendem e nos dão esse feedback. Então, ótimo, vamos começar a palestra de hoje, que vai estar nosso querido Aldo Doria Matos. Ele apresentará o tema Arena da Amazônia, os desafios do escopo, prazo e custo. Teremos um tempo final da apresentação para responder ao vivo algumas perguntas. Vocês podem escrever no chat, como já falei. Para quem desejar, solicitamos que em todas elas, coloquem a letra Q na frente para nós podermos diferenciar as perguntas. Então, vou fazer uma breve apresentação do Aldo antes dele começar esta palestra. É engenheiro civil, é advogado também, é mestre em geofísica, autor do livro Como Preparar Orçamentos de Obras, autor também de vários artigos técnicos em revistas de construção, mercado, técnica e revistas de licitações e contratos. Possui, além de outras certificações e especializações, as certificações PMP e a certificação de custo. É consultor de empresas, é diretor para a América Latina da Association for the Advancement of Cost Engineers International, SIO, maior associação mundial de engenharia de custos. Participou de projetos nos Estados Unidos, África, Peru, entre outros,
é sócio-diretor da empresa Doria Matos Projetos e Construções, é palestrante em vários simpósios, e agora sim, deixo a vocês com na presença de Aldo e espero que tenham todos bom webinar. Então, nós falamos no final. Muito obrigada e Aldo, é com você. Obrigado, Maria Angélica. Boa noite a todos. É uma grande satisfação para mim poder participar desse webinar por dois motivos. Primeiro, porque eu sou um grande fã de quem se dispõe a difundir conhecimentos, como Maria Angélica vem fazendo aí com esses webinars. E, em segundo lugar, porque eu terei a oportunidade de levar para vocês detalhes de um projeto tão bonito, tão desafiador, tão complicado, como foi a construção da Arena da Amazônia. Essa tela que vocês têm aí, e os demais slides, estão em inglês por uma razão. É que esse trabalho foi apresentado já em alguns congressos internacionais, já foi apresentado na África do Sul, na Holanda, e em outubro passado na Itália, que é essa folha de rosto que vocês têm aí. Mas, embora a tela esteja em inglês, tem muito pouco texto na tela, é uma apresentação mais ilustrativa, em que eu vou mostrar a vocês aí os grandes desafios, sobretudo nas áreas de custo, tempo e escopo. Tá? Eu preciso dar crédito aqui a Carlos Henrique Lima, Gláucia Alves e José Antônio Fernandes, que são colegas da Andrade Gutierrez, que me ajudaram na elaboração do artigo e também dessa apresentação. Muito bem, a Andrade Gutierrez foi contratada através de licitação, a Andrade Gutierrez é uma construtora, né, para a edificação da Arena da Amazônia. E eu trabalhei como consultor nesse empreendimento em algumas fases, em algumas atividades, que eu vou detalhar a seguir. Muito bem. Lá em 2007, quando Joseph Blatter, presidente da FIFA, tirou do envelope esse cartãozinho aí escrito Brasil, ali começava uma grande epopeia que era levar a efeito num país em desenvolvimento, um mega evento como é a Copa do Mundo. E pela primeira vez na história, um país contaria com 12 cidades-sede. Né? Em geral, são 8 cidades-sedes. Aqui nós tivemos 12, porque era uma maneira dos turistas circularem por todo o Brasil, por todos os ecossistemas, temas, né? Pantanal, litoral, floresta amazônica, pampas, pampas que eu digo, o Rio Grande, né? E Brasília, enfim, todo o país. E aí foi contratado um escritório de projetos pelo estado da Amazônia, chamado GMP Architecten, que é um grande escritório de projetos alemão. Tá? É onde estão os arquitetos aí do estádio. O valor inicial dessa obra foi R$500 milhões. Tá? Esse foi o valor da licitação vencida pela Andrade Gutierrez para ser construído em 36 meses. Muito bem, daqui a pouco eu vou voltar a esse valor e a essa duração. Eu vou mostrar a vocês aqui rapidamente. Manaus é a capital do Amazonas, todo mundo sabe. Muita gente acha que esse estádio está perdido na mata. Não é, né? É uma grande cidade, né? Numa metrópole. E as grandes dificuldades começam pela própria geografia. Nós temos uma grande distância de cerca de 3 mil quilômetros de Manaus para São Paulo. Eu faço questão de frisar isso, porque numa obra dessa tem muita coisa que você não encontra na praça de Manaus. Então, onde é que a construtora vai comprar esses insumos ou alugar esses equipamentos? Tem que ser em São Paulo, no Rio de Janeiro, ou em Belo Horizonte, que está tudo a 3 mil quilômetros ou mais de distância. Manaus também tem uma característica, que é
acessibilidade só por barco ou avião. Tá? Não tem como ir com um caminhão puxando lá uma carga por via terrestre. E temperaturas muito altas, além de um clima muito chuvoso. Muito bem, para vocês verem, a forma da Arena da Amazônia, que para mim é o estádio mais bonito do Brasil, foi o mais bonito estádio da Copa, foi concebido pelos arquitetos, aí como um cesto indígena estilizado. Essa é a concepção aí, geral do estádio, é muito bonito, né? Ele tem toda uma estrutura metálica, guarnecida de membrana, e tem essa área construída, de 83 mil, essa é uma visão interna, capacidade aí de cerca de 44 mil assentos, era um dos menores estádios da Copa, e isso aqui é um corte, para vocês verem aí que do chão para baixo é um paliteiro de estacas, e do chão para cima são dois anéis com essa cúpula metálica, de estrutura metálica e membrana. E aqui, para vocês verem, isso é bem rapidinho, é uma propagandinha aí do estádio. Vou adiantar um pouco aqui, porque o importante já foi mostrado aí. Vamos então explicar aqui quais são os grandes desafios gerenciais de um projeto sui generis como esse. Eu digo sui generis porque é um projeto inovador. Esse não é um projeto que você tenha muitas experiências passadas, essa mesma tecnologia utilizada em muitos lugares. Não, os outros estádios estavam em construção rigorosamente na mesma época. Então, esse projeto tem esse caráter de unicidade que é muito importante. Eu listei aqui como desafio número um, o clima. Quem já foi a Manaus, ou quem é de Manaus aí na audiência, percebe que Manaus é uma cidade muito chuvosa, né? Então, todas as informações de que a construtora tinha no seu banco de dados de produtividade, né, de taxa de avanço dos serviços, tinha que ser utilizada com uma certa cautela, porque num ambiente de tanta chuva, as produtividades caem bastante, né? Porque existe a figura da chuva torrencial, todo mundo sai correndo, dali a 15 minutos todo mundo volta. Então, essa alternância de mobilização e desmobilização dos serviços termina tendo um impacto grande no andamento da obra. Aqui vocês têm nesse gráfico a precipitação, a quantidade de água que cai em Manaus em comparação com São Paulo e Rio de Janeiro. Você vê que é uma coisa muito maior. Não é assim, pouco mais, não. É muito mais. É muito mais. Né? É muito mais chuvoso. E ali, em comparação com outras cidades, você vê também que Nova York, que desse rol aí é a mais chuvosa, Manaus chove o dobro. Então, isso aí era um primeiro ponto de atenção que a construtora teve que ter ao orçar a obra e depois ao fazer o planejamento
dos serviços. Nesse ponto, é preciso a gente notar que o projeto original, a concepção original da Arena da Amazônia, foi feita em cima de um caderno de encargos chamado FIFA 2007. Quando a construtora foi chamada a construir, o detalhamento do projeto passou a ser feito através de um outro set de especificações, chamado FIFA 2010. Isso já trazia alguma modificação no estádio. E isso trouxe a reboque uma série de alterações de escopo, mudanças de escopo. Porque, se você olhar aqui na próxima tela, há um documento-chave para a gente entender o sucesso de um empreendimento na Copa do Mundo, que é o chamado Acordo das Cidades Sedes. Isso aqui eu apenas transcrevi uma sentença de um contrato que é firmado, que foi firmado pelas 12 cidades sedes com a FIFA. E o que diz esse trecho que eu transcrevo aí? Que a FIFA e o comitê organizador reservam-se o direito de modificar, eliminar ou adicionar novos requisitos a qualquer tempo. Então, aqui, se nós começarmos a olhar com olhos de gerente do projeto, o que é que nós temos aqui nessa situação? Um cheque em branco dado a um stakeholder poderosíssimo chamado FIFA. E a FIFA entra numa posição em que ela é um stakeholder que pode, a qualquer momento, modificar, eliminar ou adicionar requisitos do estádio, sendo que ela, a FIFA, não coloca um centavo na construção do estádio. Qualquer modificação que encareça ou que barateie o estádio, esse impacto é no bolso de quem contratou a obra. Aqui, no caso, o estádio, o estado do Amazonas. Então, essa gestão dos stakeholders era uma coisa complicadíssima, porque a FIFA fica numa posição muito cômoda. E, ao fazer uma alteração, como a FIFA fez no, no, nas especificações técnicas, existe um prazo para, no caso de aditivos de dinheiro, o estado conseguir aprovisionar esses recursos. Eu vou dar um exemplo aqui de algo bastante bobo. Isso aí é uma visão. Esse laranjinha é a placa de propaganda, aquela placa que tem em volta do gramado. Quando o estádio foi concebido, essa placa ficava a 5 metros de distância do campo e ela tinha 90 centímetros de altura. Tá? Depois, o que aconteceu? A FIFA simplesmente aumentou essa placa para 1 metro e puxou a placa, em vez de 5 metros de distância, para 4. Bom, não precisa fazer doutorado aí em geometria analítica para você ver que se a placa aumenta e chega mais para perto do gramado, a visibilidade das fileiras mais baixas do estádio passa a ser comprometida. Então, olha só a diferença que precisou ser feita na conformação do estádio só por causa da placa de propaganda que a FIFA negociou lá com seus patrocinadores e mudou isso aí. E quem tem que correr atrás agora é o estado da Amazonas, é o estado do Amazonas e a construtora. Essa nova configuração só tornou possível fazer o estádio plenamente, o gramado plenamente visível de todos os assentos, através de um rebaixamento do nível do campo em 4 metros. Ou seja, ele era para ser ao nível da rua e com essa mudança de projeto passou a ser 4 metros mais para baixo. Com um detalhe, aqui a gente está sentado em cima do Rio Amazonas. Imagine a quantidade de água
que aflora num buraco de 4 metros de profundidade em Manaus, né? Ou seja, essa modificação já enseja um aumento de custo enorme, enorme, porque você, qual é a dimensão de um gramado? 100 por 50. Só que não é só o gramado, é a área de fora, né? Ao redor. Se você bota isso os 4 metros, tem que fazer parede de contenção, tem que mudar a rampa. É uma quantidade muito grande de serviço adicional. Aqui vocês veem as quantidades no início da contratação, que é o vermelho. A licitação foi feita com os quantitativos vermelhos. E na vida real, os quantitativos foram os azuis. Quando a gente abre o jornal e vê lá, sobrepreço no estádio, fica parecendo que a gente está lidando com um mundo de ladrões. Mas não é. É porque na engenharia e no mundo dos projetos, um custo só vai estar certo se for correspondente a um escopo definido. Se você muda o escopo, obviamente o custo vai ser alterado. Veja aí como a escavação aumentou, como as formas aumentaram. As membranas, né? Porque na concepção original só pegavam o anel de cima, depois a FIFA mandou cobrir os dois anéis, etc. Então, essa epopeia toda aí vai desafiando a equipe gestora do contrato. E esse tipo de projeto tem uma característica muito importante, que é a data de conclusão desse projeto é inadiável, não é? Isso é igual a um vestido de casamento. Não dá para você entregar no dia seguinte. Se fosse uma construção de uma estrada, tudo bem, você inaugura um mês depois, 15 dias depois, mas um estádio da Copa do Mundo que tem uma data fixa, o que é que nós temos então? Aumento de escopo num prazo que é, como diria o nosso ilustre ministro Magri, imexível. E aí vocês veem aqui, eu fiz uma superposição nessa fase em que eu me incorporei a esse projeto, nós geramos dois histogramas. O vermelho era a quantidade de homens prevista originalmente, e o azul é a quantidade de homens necessária para fazer essa quantidade superior de serviço no mesmo prazo. Veja como aumenta. Isso tudo é custo, isso tudo é mobilização de pessoas, isso tudo é atração de mão de obra, isso tudo é mobilização de equipamento. Tá? Vamos seguindo em frente aqui. Uma das ferramentas que nós utilizamos foi o Building Information Modeling. O que vem a ser isso? Como o projeto ia sendo detalhado, como o escopo ia sendo refinado, os projetos de arquitetura, de engenharia, de estrutura, de instalações, iam sendo feitos concomitantemente com a obra, era um esquema de fast track. Nós então decidimos utilizar essa ferramenta, que nada mais é do que uma perspectiva 3D da obra, como se fosse uma maquete eletrônica, atrelada ao cronograma da obra, de tal maneira que nós conseguíamos ver a evolução da obra na maquete eletrônica, comparando com o cronograma. Com isso, a construtora ia monitorando qual era a época em que esse setor ia estar coberto, quando é que teria que mobilizar esse ou aquele equipamento. Esse foi um trabalho muito grande. É um trabalho de grande desafio que foi utilizado com esses softwares aí. E eu vou mostrar a vocês como essa ferramenta ajudou a dirimir o problema das interferências. Porque numa obra dessa, em que o arquiteto e o engenheiro estão mexendo no projeto ao mesmo tempo, a probabilidade de uma viga coincidir com um tubo é enorme. Então, essa maquete eletrônica permitia essa detecção e a mitigação desses problemas. Eu vou mostrar a vocês aqui, então, como a obra foi planejada para tornar a execução dos serviços mais lógica. Essa obra foi pensada como um trenzinho. Vocês vão ver, ó, que são várias equipes, uma atrás da outra. Um trenzinho mesmo. A primeira vai lançando
os pilares, a outra vai lançando as vigas, a outra vai lançando o assento da arquibancada, aí depois vem uma equipe lançando a estrutura metálica e, por fim, a última equipe que vai a última equipe que vai lançando a membrana. Esse planejamento precisa ser muito bem feito, porque se nós, se um setor atrasa, ele retém todo aquele trenzinho que vem atrás dele. Então, era preciso ter muito bem feito aí o controle da produtividade, o controle do início e término de cada sessão dessa, tá? Porque senão a empresa se perde. Essa não é uma obra difícil de fazer. Essa é uma obra com muito serviço em pouco tempo. Mas se você olhar a quantidade de serviço, essa obra é um Lego. É um Lego. Você vai produzir, sei lá, 30 mil peças pré-moldadas, levar aí para o estádio com um guindaste, botar no lugar. Mas tem que estar isso tudo muito casado, todas essas operações. Muito bem. Seguindo em frente aqui, nós então começamos a ver como diminuir um pouco a complexidade da obra do ponto de vista de mobilização de grandes equipamentos. Como eu disse, Manaus só se chega por ar e por água. O projeto tinha esses 6 guindastes aí, tá? Um guindaste desse, para levar de São Paulo para Manaus, é R$200 mil o carreto. R$200 mil. Não é a compra, não. É só o frete. R$200 mil cada um. Então, nós colocamos a cabeça para funcionar e optamos por alterar o projeto para um tipo de guindaste móvel que desliza sobre trilhos. Eu vou mostrar eles aqui a vocês. Está ali os trilhos, o guindaste se deslocando sobre ele. Essa foi uma maneira que nós tivemos de privilegiar a logística com menos mobilização. Veja que todas as fotos têm chuva. A coisa mais difícil é você tirar uma foto que tem um chão seco. Sempre está molhado. Sempre está molhado. Muito bem, aqui são algumas fotos da obra, as fundações, a colocação das arquibancadas. Aqui já é a instalação da estrutura metálica, a membrana. Aqui os equipamentos manuseando essa estrutura metálica, com um detalhe. Essa estrutura metálica veio de navio de Portugal, porque é um aço diferente e é um formato de corte da peça muito complicado. Para vocês terem uma ideia, cada peça curva dessa da Arena da Amazônia precisava de 24 detalhes, 24 desenhos, para você entender direito como era o chanfro, como era a solda, como era o corte. Isso tudo a construtora negociou com uma empresa em Portugal que mandava aí nesse navio bonitão as peças que tinham que chegar em Manaus na hora certa. Tá? Isso aí tudo é o transporte dessas seções metálicas. O desafio número 4 aqui que eu listei. A capacitação da mão de obra. Essa não é uma obra, como eu disse, tradicional. Está longe de ser um feijão com arroz. Aqui a gente tem estaca raiz, tem pré-moldado, tem uns guindastes que ninguém nunca tinha visto, tem soldas diferentes, tem uma estrutura metálica complicada, tem uma membrana que era nova no Brasil. E Manaus não tinha gente que pudesse que suprir toda a lacuna de operários requerida pela construtora. Então, o que é que a construtora fez? Primeiro, ela fez uma campanha de atrair operários qualificados aqui do Sudeste para a Manaus. Isso através da oferta de benefícios para esses trabalhadores. Nessa obra, por exemplo,
Tinha trabalhador espanhol, tinha português, tinha haitiano, tinha de todas as partes do Brasil. E a construtora também teve que, em paralelo, montar como se fosse uma escola no canteiro de obras, para, de alguma maneira mais intensiva, formar esses operários. Aqui a tecnologia, nova tecnologia, também é um desafio, né? Porque ninguém nunca tinha feito isso. Isso é diferente, por exemplo, se você vai fazer um Minha Casa Minha Vida, tendo terminado um outro Minha Casa Minha Vida. Você já se deparou com aqueles problemas, né? A inércia da equipe para resolver o problema tende a ser menor. Se você vai fazer um projeto novo, seja em construção, ou em tecnologia da informação, ou no varejo, ou onde quer que seja, sempre a inovação traz atrelada a ela essa inércia, né? Na solução, na tomada de decisão. Isso também era um desafio. E aí, para fazer frente a toda essa gama de desafios, né, a construtora apostou naquilo que se chama de Lean Construction. Eu vou passar aqui mais rápido para vocês verem o que é o Lean Construction. Lean Construction pode ser traduzido como construção enxuta. Essa é uma técnica relativamente recente, em que cada atividade, eu repito, essa obra tem poucas atividades realizadas milhares de vezes, tá? É como fazer uma estrada, é dois ou três serviços repetidos milhares de vezes. É diferente, por exemplo, de você construir um centro de convenções, que cada lugar é um trabalho diferente. Esse estádio não, é o mesmo serviço reiteradas vezes. Então, foi criado uma força-tarefa para implementar, também de forma inovadora, de forma de vanguarda, esse trabalho de Lean Construction, de construção enxuta. Então, para cada uma das operações, foi mapeado onde havia desperdício. A gente associa desperdício com lixo, com entulho, mas não é. Se você caminha muito para beber água, você está tendo um desperdício de tempo, né? Se você caminha muito para chegar até o seu carro, talvez o arranjo daquela sua instalação possa ser melhorado para você não ter esse desperdício. Então, nós mapeamos aí os desperdícios por espera, movimentação, processos desnecessários, área inutilizada ou subutilizada, transporte, estoque, produção além do requerido naquela semana, porque toda vez que você produz e deixa em estoque, você gastou dinheiro antes da hora. Defeitos, retrabalhos e atrasos. Então, aqui para mostrar a vocês, vamos pegar uma atividade clássica da obra, que é a armação. Vou passar aqui, depois vocês ficam com essa. Vai estar gravado aí, vocês vão ver. Isso aqui é o quê? Um estudo que nós estávamos fazendo de uma dessas atividades, que era a colocação das barras de aço dentro das peças de concreto. É o que se chama de armação, né? Isso, antes de concretar, a gente tem que botar o ferrinho dentro da forma e joga o concreto em cima. Então, nós analisamos. Da maneira como a empresa estava procedendo, nós analisamos todas as etapas e cronometramos, eu vou mostrar aqui, filmamos e cronometramos todos esses homens aí, tá? A gente não podia dizer para que era, dizer que era para um documentário, alguma coisa assim, mas o objetivo era fazer o quê? Riscar num papel onde estava o movimento daqueles homens. Então, se você olhar, esse layout aqui dessa central de produção estava mal pensado. Veja como existe uma concentração de traço. O traço é por onde o homem andou, tá certo? Veja que existe uma concentração de traço grande aqui no lado direito, mas existe como se fosse um rabicho aí para o lado esquerdo, que você vê que tem uma grande densidade de tracinhos
indo lá para o lado esquerdo, que eram os homens indo buscar alguma coisa que estava armazenado naquele lugar. Então, a empresa que assessorou a Andrade Gutierrez nessa parte de organização aí, propôs um novo arranjo, de tal forma que a gente pudesse eliminar esse desperdício oculto, tá certo? Isso aqui é um mapeamento do... É um trabalho, é um projeto isso aí. Esse projeto ganhou até um prêmio lá do PMI do Amazonas, como o trabalho do ano, alguma coisa assim. E é aqui é aí o Big Brother, aí todo mundo analisa, vendo lá os caras trabalhando e bolando uma maneira de minimizar esses tempos ociosos. E aí, ó, a nova central, depois que o layout dela foi revisto, ficou muito mais funcional, porque aí não era só um trabalho de arquiteto, era um trabalho de arquiteto e engenheiro de custos, né? Engenheiro de planejamento, de operações. E esse aqui era, como as atividades eram repetidas, nós conseguimos fazer, então, um procedimento para que cada homem soubesse, ao longo do dia, o que ele iria fazer, tá? Esses são os cartões de controle que ficavam lá. E aqui, veja como baixou. Você só... Não precisa nem olhar. Veja o gráfico de pizza aí. Veja como os desperdícios de tempo morto caíram bastante com essa ideia feliz que a construtora teve de apostar no Lean Construct. E por fim, para a gente... passar a palavra aí para vocês, para as perguntas, algumas conclusões desse trabalho. A primeira delas é o seguinte: num projeto com um escopo mal ou pouco definido, você certamente terá alterações de escopo. E alterações de escopo representam um risco, tanto para o proprietário, o cliente, quanto para quem executa o projeto. A maior fonte de conflito entre contratante e contratado é sobre as alterações do projeto, porque o resto você já negociou, não é verdade? Se você negociou bem ou se você negociou mal, é outra história. Mas se você já negociou, aquilo deixou de ser caro, aquilo já é conhecido. O que cria as arestas e a fricção é tudo que começa a aparecer de novo, porque onera, porque aumenta serviço, porque requer mais prazo, tem que buscar mais dinheiro. Outra coisa, alterações de escopo desenfreadas são nocivas, sobretudo em obras públicas. Outra coisa, é por isso que esses projetos precisam ser, precisam ter o seu custo orçado, e o dono do projeto, o contratante, precisa ter bem claro que é necessário colocar uma reserva. São as famosas contingências. Isso no poder público é muito difícil de fazer, porque é difícil de você deixar esse dinheiro bloqueado lá na Secretaria da Fazenda. Não é verdade? Às vezes, quando é numa empresa pública, aprova-se o orçamento do projeto e guarda-se uma contingência. No serviço público, isso é um pouco mais difícil. Outras fontes de erro: o tempo adverso, mão de obra pouco qualificada, escassez de mão de obra, logística complicada, muitas alterações de escopo. O Lean Construction se mostrou interessante para serviços repetitivos. E aqui no final eu mostro a vocês aí que só a Arena da Amazônia terminou dentro do orçamento. Mas repito, não é porque o construtor seja ladrão, nem é porque tenha mandado dinheiro para paraíso fiscal. Não é. É porque o projeto inicial era um. E o projeto final tem todas essas alterações. Não sei se vocês já ouviram falar de uma certificação chamada LEED. L-E-E-D. Isso é um selo que a edificação recebe quando ela atinge um determinado grau de eficiência energética. A FIFA, no meio do processo de construção, determinou que esses estádios da Copa
tinham que ter o selo LEED. Isso não é uma coisa que custa $1,000, isso é uma coisa que custa muito, porque você tem que repensar o reuso da água, painel solar, destinação de entulho, destinação de resíduos, tem uma série de um sistema de inteligência que você tem que mudar na concepção. Então, às vezes, você tem que meter a picareta lá e refazer alguma coisa por conta disso. Essas mudanças de geometria, as mudanças de especificação de membrana, tudo isso termina impactando num projeto grande como esse. Mas isso aqui é só como uma... Para você que é um gerente de projeto, a minha mensagem, no final, o que vale mesmo é o gol. Você vai ser lembrado, é por isso aí. Ó. Toda vez que eu vejo esse filminho, eu me emociono e me arrepio. Não sou italiano, não. Sou da Bahia. Mas é bonito você ver essa festa toda ao final de um projeto complicado como esse, e esperamos que a Rússia em 2018, até 2018, tenha uma estrada menos esburacada do que foi fazer a Copa do Mundo no Brasil, com todas as características do nosso país, né? Com todas as características desse hercúleo esforço que é trazer essa Copa do Mundo para o Brasil. Então, eu espero que vocês tenham gostado aí do webinar. Agradeço a Maria Angélica o convite, foi um grande prazer para mim participar, e me parece que tem aí uma pergunta ou duas que eu tentarei responder. Um grande abraço. Boa noite, Aldo. Boa noite, pessoal. Aldo, muito obrigado pela palestra. Eu tenho, sim, duas perguntas selecionadas. Eu gostaria só de avisar o pessoal que as perguntas que vão ser realizadas aqui, respondidas ao vivo, todas as outras questões vão ser enviadas no e-mail junto com a pesquisa de satisfação, tudo bem? Então, eu tenho duas perguntas para você, Aldo. Uma pergunta é do Danilo Aspen. Ele fez uma pergunta dividida em duas partes. Ele pergunta, você citou a distância entre Manaus e São Paulo, entendo eu, no quesito logística das aquisições. Tal fato foi considerado como um risco ou uma premissa na iniciação do projeto? E complementando, a distância... Alô? Alô? De centro e os fatores... Aldo, tá ouvindo? Repita, eu só ouvi a primeira parte aí, né? Se isso foi um risco ou se isso foi uma premissa. Vamos aguardar um instantinho, pode ser que algum problema técnico está aí no meio, fiquem tranquilos. Pergunta aí, Maria. Já voltamos. É aquele famoso, nós vamos a um breve intervalo comercial, daqui a pouco a gente volta, né? Não saia daí, não. Isso mesmo, fiquem quietinhos aí que já estamos voltando. Alô? Oi, Rodrigo, você está aí? Não, sou eu, Aldo. Eu sei. Estou tentando falar com ele. No Skype ele está. Você tem as perguntas, Maria Angélica? Eu tenho. Então me faça aí que eu já respondo. Então, eu anotei.
Ele estava falando de Danilo Aspen. Na verdade, assim, a primeira parte eu não anotei, tá? Mas sim a segunda. Ele pergunta se a distância foi considerada como um risco ou como uma premissa para na iniciação do projeto. Ou seja, a distância entre São Paulo e Manaus. Todo mundo sabia disso, não? Então, como foi considerado no planejamento isso? Um risco, uma premissa? Essa foi uma premissa, né? Foi um pressuposto inicial de orçamento da obra. Tudo, ou quase tudo, precisa vir de um centro que está muito distante. Então, todas as cotações dos insumos, o custo de mobilizar os principais equipamentos, tudo já foi, sim, computado, levando em consideração essa distância. Agora, essa premissa traz associado um risco enorme, né? Porque você pode ter um navio avariado, você pode ter um problema de desembarque no porto lá de Manaus. Então, foi feito um trabalho de gerenciamento de risco de suprimento, é muito bem feito, em que todas as vezes que era coletado que era contratado uma empresa de transporte, tinha-se um plano B, uma segunda empresa, já com um valor negociado, que se a primeira fracassasse, a segunda iria entrar. E também essa questão da logística ensejou também algo de oportunidade, porque a Andrade Gutierrez também começou a olhar em países ali do entorno, Venezuela, Colômbia, se não era mais barato trazer de lá para Manaus esses insumos, ou alguns deles. Mas terminou não sendo. Então, era uma premissa, mas com todo o risco associado. Ou seja, quase as duas coisas, não? Correto. Tá, perfeito. Muito obrigada, Aldo. Demos mais uma. Rodrigo, você está aí? Está nos escutando? Voltou? Oi, Maria, voltei. Tudo bem? Sim, estamos bem. Tá joia. Já fizemos a primeira pergunta, o Aldo respondeu. Eu acho que a metade, a outra metade, estava relacionada também com os fatores climáticos. Mas eu gostaria de passar para outra pessoa que não seja o Danilo, tá? Para dar oportunidade para ouvir. Não, tudo bem. O Alexandre de Freitas pergunta: como era o controle dos caminhos críticos da obra? Quais eram os gatilhos para a ação? Essa obra tinha um planejamento. Você viu naquela animação que eu mostrei ali, que a obra não era um caos. Aquilo obedecia a uma lógica construtiva, de sequência, né, de etapeamento das atividades, com o efetivo correto de cada equipe. E umas metas de produção semanal que tinham que ser atingidas. No cronograma havia o caminho crítico da obra. Esse caminho crítico era recalculado a cada mês quando a obra era quando o planejamento era atualizado com os dados de campo. Então, se o caminho crítico, por exemplo, mudava de ramo, deixou de ser em um determinado ponto a colocação da viga e passou a ser a colocação do assento, então a equipe começava a ter as suas prioridades, a equipe gestora, né, passava a ter as suas prioridades, davam essa guinada para monitorar com um pouco mais de afinco essas atividades que estavam no caminho crítico. Porque o caminho crítico é o que controla a duração total do projeto. Ok, anda muito. Peraí, só voltando Sim, aqui, é preciso dizer que da obra inicial para a obra final, o caminho crítico mudou bastante, né? Porque aumentou muito de serviço. Não tinha que baixar o grade da obra. Quando a gente teve que afundar o campo em 4 metros, isso aí já entrou no caminho crítico. Veja como o gestor precisa estar atento a essa modificação
das condicionantes do projeto, para ele ter certeza de que o planejamento que ele está gerenciando é factível e cai de pé. Aldo, muito obrigado. Tem mais pergunta aí? Pode mandar mais alguma. As outras perguntas a gente vai mandar em seguida para o pessoal que responder a pesquisa de satisfação. E eu agradeço você, Aldo. Muito obrigado pela palestra. Muito obrigado por ter respondido alguma das dúvidas. Agradeço também a Maria Angélica e agradeço a todo o nosso público de hoje, tá? Só para informar, o vídeo vai estar disponível aqui no YouTube dentro de alguns instantes nesse mesmo link e os slides depois vão para a conta do SlideShare da Fixe. Oi, Rodrigo. Rodrigo, ó, são 20h51 aqui. Eu acho que nós temos tempo ainda para mais uma pergunta. Você teria anotada? Eu tenho. Você quer fazer mais alguma, Maria? Pode fazer. Eu tenho Se várias você perguntas. tem. Inclusive, eu tenho algumas perguntas. Eu tenho uma pergunta interessante sobre lições aprendidas, que é do Celismar. Posso fazer algo? Pode. Ele pergunta aqui qual foi o maior desafio do projeto e quais as principais lições aprendidas nele? É o que está na conclusão, naquela tela que eu mostrei, né? Bom, os principais desafios foi exatamente o que eu mostrei aí, né? Condições climáticas, logística complicada, mão de obra pouco qualificada e muitas alterações de escopo. Esses eram os desafios. E as lições aprendidas é que, ao se planejar uma obra dessa, em que o gerente, lá no início, consiga farejar que ele está de posse de um escopo que vai ser alterado, porque isso a gente já sabia lá no início, que isso aqui vai ter o dedo da FIFA, isso aqui vai ter modificações. Então, uma das lições aprendidas é sempre planeje a obra um pouco mais curta do que o prazo necessariamente requerido. Então, se a obra é para ficar pronta em dezembro, planeje-se para novembro. Guarde essa folga. A segunda lição aprendida, que vale para todos os tipos de projeto, é cuidado quando você tem uma desproporção entre o poder dos stakeholders. Aí a gente tinha como stakeholders a construtora, o escritório de arquitetura, os diversos projetistas, os fornecedores, o governo do estado do Amazonas, e muito mais forte do que esse povo todo, porque tem o poder da caneta e não bota dinheiro, a FIFA. Então, essa situação de assimetria entre os stakeholders é algo também que precisa ser sempre monitorado com calma. Houve até algumas solicitações da FIFA que o governo do Amazonas se recusou a obedecer, mas eram coisas muito pequenas, né, que não impactavam no projeto, mas em algum momento isso teve que ser peitado pelo cliente, porque senão você não acaba nunca. Na véspera o cara diz: não, eu não quero essa luminária, eu quero a luminária de outro tipo. Aí, por aquele documento lá de acordo, você tem que acatar isso da FIFA, mas é complicado. Mais alguma pergunta? Bom, eu acho que não, já nosso tempo está quase acabando para cumprirmos o nosso horário. Então, eu agradeço muito, Aldo, realmente seu tempo, sua disposição, sua excelente explicação desse projeto bem desafiante, não? Com tantos desafios para um gestor de projeto, não? Que, obviamente, eu assisti vários vídeos e falavam que muitas vezes não tem experiência no estádio, tá? Porque fazer uma rua, fazer uma construção, você sempre vai adquirindo experiência. Mas fazer um estádio, muitos deles não tinham experiência nisso, ou quase o 100%. Então, se torna mais em um grande desafio para uma gestão de projeto, não? É isso aí. Aldo, agradeço você também pela excelente palestra e gostaria de agradecer a todos que participaram hoje. Muito obrigado. Vocês têm aí o meu site, têm aí meu e-mail.
E eu tenho um blog de engenharia de custos que fica hospedado dentro do site da editora PINI, P-I-N-I. Se você for lá, você acha o meu blog, eu tenho sempre algo a dizer sobre gestão de custos, sobretudo. E estou à disposição aí da Fix, muito obrigado a Rodrigo Coimbra aí pela paciência em me ensinar a mexer aqui com o webinar, e a Maria Angélica pelo gentil convite. E a vocês todos aí, um grande abraço, obrigado pela paciência, pela audiência e pelo carinho. Boa noite a todos. Boa noite, Aldo. Pessoal, eu gostaria de trocar algumas palavras com vocês. Além de agradecer a todos que estão aqui, eu gostaria de pedir para que vocês, aqui embaixo do vídeo mesmo, vocês respondam a pesquisa de satisfação, pois todas as perguntas que vocês fizeram vão ser encaminhadas dentro de até 7 dias. A gente vai encaminhar essas perguntas para o Aldo vai passar essas perguntas para você, para a gente, e a gente vai mandar para vocês, junto com o link do vídeo e junto também com o link para os slides do SlideShare. E como a Maria disse, nós já estamos numa parceria, vamos fazer 1 ano no mês que vem, né, Maria? E nada melhor do que a gente mostrar para vocês o nosso webinar do mês que vem. Vai acontecer no dia 25/2 e vai ser organizado pelo PMI São Paulo com o tema Indicadores de Ativos Intangíveis na Gestão do Portfólio de Projetos e Processos. Quem vai apresentar é nada mais, nada menos do que a Maria Angélica, nossa parceira aqui do Projetos ITI. Maria, você tem um sorteio também para fazer, correto? Isso, perfeito. Eu estou vendo você na tela, não sei se agora está aparecendo aí a minha apresentação, tá? Estamos fazendo um sorteio do livro da Vera Martins, que é na data da palestra dela, nós não conseguimos fazer e estamos fazendo agora. Ela fez a palestra no mês de novembro, tá? E deixou um livro para sortear, nós tivemos alguns inconvenientes e então não conseguimos fazer. Eu quero mostrar para vocês, o livro está aí na tela. Seja assertivo, e está aqui na minha mão. Então, Rodrigo, eu não estou agora no YouTube, eu gostaria que você fique aí verificando a resposta. Quem primeiro responder a uma pergunta que vou fazer agora, vai ganhar este livro. Então, peço a gentileza que as pessoas que responder, que eu não vou estar conseguindo ver agora, mas o Rodrigo vai cuidar, ou vamos ver depois, coloquem a resposta e a continuação seu e-mail para nos comunicarmos, tá? Então, a pergunta é a seguinte. Da exposição do Aldo, eu vou fazer uma pergunta que é realmente simples, tá? Então, ele falou de uma metodologia para fazer as coisas com mais eficiência, seria melhorar o trabalho das pessoas, né? E eles aplicaram por primeira vez nesse projeto. Eu quero que você responda qual é essa metodologia, tem um nome em inglês e ele falou em português depois a tradução, tá? Então podem colocar ou em português ou em inglês. Qual foi o método que aplicaram para melhorar o desempenho e eliminar esses tempos a mais na execução das tarefas? Maria, a gente já tem uma resposta aqui. Temos várias respostas aqui. O que acontece? Nós temos duas respostas. Eu gostaria de tirar a dúvida com você, Maria, em qual que vai ser aceita, tá? Eu tenho uma primeira resposta aqui, que é a do Celismar Oliveira, que ele responde Lean como técnica, e junto com o do Marcos Aranto Júnior, que é Lean Construction. Na verdade, a resposta correta é Lean Construction. Maria, então,
aqui já temos o Marco Aran, o Marco Arano Júnior, como primeiro a responder. Eu já estou salvando aqui os dados dele para a gente entrar em contato. Perfeito. Então, por favor, depois nos manda seu endereço e para eu enviar pelo correio, tá? Já os dados já estão aqui. Então, parabéns aí, como é o nome da pessoa? Marcos Arano Júnior. Marcos, então, Marcos, parabéns aí. Foi boa a sua participação, você saiu ganhando. O livro da Vera Martins é excelente, vai ajudar muito no desenvolvimento dos seus soft skills, tá? E então, agora nós já estamos já quase no final, eu não quero me passar muito do tempo. Nossos próximos slides são os treinamentos AFIXE, que nós já temos a partir do mês de março. Temos um gestor de indicadores de desempenho online no final do março. Curso métricas, KPIs e das boards, que são os fundamentos. Seria o primeiro módulo de um programa que se chama KPI Program. E sobre esse básico, nós temos depois um avançado, que é sobre os indicadores de ativos intangíveis, que o primeiro curso vai ser no mês de abril, mas vai ter como requisito fazer o primeiro curso. E isso vai dar a possibilidade para todos os gestores de poder definir qualquer tipo de indicador. E ainda temos mais surpresas sobre esse segundo curso, que eu vou anunciar nos próximos webinars. Sim? E além desse, nós temos mais outros, que são os clássicos de desenvolvimento de soft skills, portfólio integrando projetos e processos, change management para gestores de projetos e processos, e também um novo curso que iniciamos em março, que é aplicar a filosofia Lean a projetos e processos, que já nós desenhamos desde o ano passado, e a certificação PMI ACP. Então, finalmente, fica para mim falar para todos vocês, muito obrigada pela presença, pela participação, pelos comentários aí no chat, pelas respostas, pelas perguntas que fizeram, demonstraram interesse nisso, na atividade que nós fazemos, e obviamente quero agradecer e esperar que participem dos próximos webinars. Então, muito obrigada a todos, fico feliz da participação, e esperamos vocês nos próximos webinars. Muito obrigada, Rodrigo, também pela parceria e especialmente nesta oportunidade ao Aldo Matos. E espero ver vocês no próximo webinar, dia 25 de fevereiro. Muito obrigada, boa noite, um grande abraço para todos. Obrigado, boa noite, Maria. Boa noite a todos, pessoal.